Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Quero te mostrar uma casa espetacular, uma mansão de 347 metros de área privativa, 1.100 metros de terreno. Como você pode ver, são praticamente três terrenos, tá? Um bairro em alta valorização, está crescendo bastante. Nós estamos a 3,5 quilômetros do centro de Gramado, 15 minutinhos de carro. Se você for bom piloto, leva 10. Gente, essa casa está mobiliada, decorada, tá, gente? São três suítes, tem uma vista linda lá para baixo no vale, eu vou te mostrar. Fica do ladinho aqui do condomínio Alphaville Gramado. E é um bairro de muitos empresários, muitas pessoas estão vindo morar aqui pelo seu custo e benefício. Gente, essa casa aqui, de 3.790.000 por apenas 3.490.000 reais, podendo dar uma entrada e parcelar o saldo diretamente com o proprietário. Eu quero te mostrar detalhe por detalhe dessa casa incrível. Quero te convidar aqui para você venha comigo, deixe seu like, se inscreve no canal e vem conhecer essa casa incrível. Olha só, gente, eu comecei o vídeo dentro do pátio aqui. Ela é de esquina, tá, gente? Aqui, ó, tem uma entrada por aqui, faz toda a volta e tem toda a extensão aqui. Nós temos aqui tranquilamente, gente, vamos botar aqui uns 70 metros de frente aqui. O terreno tá uns 70 mais ou menos por uns 25. E o terreno de lá tem uma parte maior, até para você fazer uma parreira, colocar suas uvinhas lá para produzir seu vinho, se quiser. Ou abrir uma fábrica de chocolate também dá, tá, gente? Olha só. Então aqui fora, eu vou começar aqui por fora. Aqui a gente tem um solário, tá, gente? Aqui, de deck, tá? Ali, olha só o detalhe, tá? Ali uma oliveira de 80 anos, tá? Nós temos aquele solário ali de terraço, de pedra. Até deixa eu te mostrar ele primeiro aqui, ó. Olha só, que legal aqui pra sentar aqui, gente, ó, depois do almoço e comer uma bergamota no sol. Olha que top isso aqui, gente. Ó, frente norte, o norte tá pra lá, tá, gente? Posição norte pra lá. A casa, ela é, então, virada pro sul e os fundos da casa aqui pro norte, tá? Aqui a gente tem, então, o oeste, o sol poente. Então, aqui vai ter sol sempre, tá? Sempre, sempre, sempre. Esse aqui é o primeiro solário. Deixa eu te mostrar esse segundo aqui. Depois nós vamos acessar a casa aqui. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Até vontade de fazer um teste aqui pra vocês, mas vou deixar pra próxima. Olha só, gente, aqui então tem um solário, uma mesa. E aqui dentro, tá, gente, tem uma área que foi toda repaginada. Eu vou te mostrar, nós vamos acessar aqui. Mas olha a vista que a gente tem aqui, vem cá. Hoje tem um pouquinho de vento, gente. Olha só que vista linda a gente tem aqui, né? A serra, as montanhas. Lá, aqueles prédios que vocês estão vendo lá, ó, praticamente é o centro de Gramado, tá? A Venda das Hortênsias está ali naquelas antenas ali, ó, que é a principal que liga Gramado e Canela, tá bom? Então, vamos lá conhecer aonde você vai morar. Deixa eu te apresentar, né? Onde você vai morar com a sua família.
Quem aqui tem um sonho, conta pra mim. Um desejo de vir morar no Rio Grande do Sul. Pegar tudo que você faz aí. Abrir um negócio aqui e vir morar aqui. Quem de vocês? Ó, aqui a entrada social. Portão da garagem para dois carros. E lá do outro lado, se quiser, dá pra fazer um outro portão. Tem um pequeno, mas dá pra fazer um maior lá também. No terreno do lado lá. Então, vamos adentrar a sua casa. Então, deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Ó, aqui tem até um quadro já, gente, ó. Lindo, maravilhoso. E olha só que lindo, gente, a casa. Demais, né? Aqui a gente tem uma sala de estar. Televisor já tá instalado aqui. E olha que legal, gente, o vidro. Parece que a TV tá voando, né? Pé direito alto. Lindo demais. Aqui nós temos, gente, olha só esse sofazão de couro. Preto, mais uma poltrona aqui. Lareira a álcool aqui, tá, gente, ó. Linda essa parte social aqui. Lá em cima nós temos três suítes que eu já vou te mostrar, tá? Mas olha só o detalhe aqui, tá, gente? Essa área aqui que foi feita, olha que lindo isso aqui, meu cara. Uma mesa de jantar, uma segunda sala de estar. Até daria pra colocar outra TV lá. Até eu acho que tinha, porque tem o home ali, né? Olha só que lindo, gente, ó. Esse lustre, ó. Ar-condicionado tá aqui. E sabe o que é mais legal essa parte aqui, gente? Olha o que nós temos aqui, ó. Que os gaúchos amam, adoram. E quem mora em apartamento sonha ter, ó. Um fogão a lenha, meu cara. Um fogão campeiro a lenha. Ó, a lenha guarda aqui. Faz o foguinho aqui, coloca as panelas aqui, gente, ó. Esquenta todo o ambiente, fica maravilhoso. Uma churrasqueira aqui, a grelha, tá, gente? A lenha também, é carvão, na verdade, né? Com grelha aqui. Aqui, tudo isso aqui é um Gabriel preto escovado, tá, gente, ó. Olha que bacana. Ali nós temos já... Olha, tem até bebida aqui já, eu acho, gente, ó. Deixa eu te mostrar. Olha aí, esperando você, meu cara. Cerveja prontinha pra você. Ah, geladeira fala com a gente, viu? Tá dizendo pra você vir buscar a sua chave da casa, viu? Olha só, gente, ó, isso aqui tudo fica na casa, ó. Só que só quem assa carne sabe o que, que é, né? Tábua de carne, tem até tomada aqui direto na pedra, gente, ó. Olha só, e tem uma vista linda aqui, gente. Lá pro vale. E aqui, então, a sala de jantar, né? Ou sala de almoço, que é perto do meio-dia agora. E aqui, então, há uma segunda sala de estar com home, tá, gente? Ó, lá uma, duas, três, quatro torres aqui. Da Samsung, gente. Mais esse puff no centro aqui. Olha que legal, gente, essa mesa aqui. Mesa pra colocar os pés. Ó, sofá, quatro lugares, mais dois aqui. Gente, só na área social aqui cabe 10 pessoas. Aqui tem uma portinha, gente, aqui acessa o solário, onde a gente veio lá da rua. E essa aqui é a parte social, então. Duas salas, uma sala de jantar, um espaço gourmet com fogão a lenha. Agora deixa eu te mostrar mais detalhe aqui da casa, gente. Vem cá. Olha que espelhão mais lindo lá, gente, ó. Tá? Abre o ambiente, né? Olha só, gente, aqui a escada aqui sobe ou aqui desce, nós vamos... explorar daqui um pouco a escada, mas olha o detalhe todo de travertino, gente, bacana, né? Lá em cima as pedrinhas miracema, uma mesa de centro aqui, uma mesa de canto, na verdade, né? Deixa eu te mostrar aqui, antes de nós ir pra lá, olha só. Aqui, então, é a parte da cozinha, tá, gente? Aqui nós temos tipo um home officezinho pra você colocar o seu notebook, trabalhar aqui, ficar bem de boa aqui. Fechou o negócio, acertou ali, né? Fez um contrato e tal. Você vem aqui, pega sua bebida, tá aqui já geladinha, prontinha. Nós temos duas. Duas aqui, gente, cervejeiras, vamos dizer assim, né? Ó. Estão ligadas até. Aqui nós temos armários, tá, gente? Cristaleira para você guardar seus cristais aqui. Aqui você acessa a garagem, eu vou te mostrar. Aqui uma segunda sala de jantar, né? Oito lugares. Olha que mesa linda, gente. Olha que lustre lindo, ó. Totalmente clean. Olha, olha o que é essas cadeiras aqui, meu cara. Olha essa aqui. Lisona. Um detalhe aqui, gente, de lã. Parece lã, né? Parece crochê. E essas aqui tem os desenhos diferentes, olha. Só as duas da ponta que são lisas. Linda, né?
Aqui a gente então acessa a cozinha, tá, gente? Onde a gente tem o fogão cooktop, um Tramontina 5 boca, um exaustor. Aqui, gente, Celestone, tá? Estelar cinza. Tem uns brilhozinhos, água quente aqui, gás central. Enxerga, então, o vale lavando a louça aqui. A casa tem, então a gente espera para radiador, para aquecedor. Lava-louça já tá aqui. Geladeira tá aqui. Atrás de mim tá forno e micro, torre quente, tá? Tem mais armários aqui, gente, ó. Vamos dar uma espiada. Ó. Bem espaçoso, bastante espaço. Aqui à esquerda a gente, ó, já tem um radiador aqui, ó. Aqui à esquerda a gente tem acesso à área de serviço, tá? Tá meio psicodélica aqui a luz, mas vamos lá. Deixa eu te mostrar. Olha só, então aqui máquina de lavar, secar, água filtrada, já uma secadora ali também. E aqui uma dispensazinha, gente. Aqui na serra, tá? É normal ter uma dispensa em quase todas as casas, porque o pessoal guarda bastante cobertor, né, para visita e tal, e nem sempre tá frio. Hoje, por exemplo, eu tô de bermuda aqui e camisa manga curta. Claro que eu sou gaúcho, né? Gaúcho tem mais resistência ao frio. Mas mesmo assim, gente, hoje tá fazendo aqui em torno de 20 graus. Eu sei que para os nordestinos já é, né, um Alasca. Mas de tarde vai beirar em torno de 10, 12, às vezes chegam 7, né? Ainda tá quente. Agora que vai começar o inverno, aí vai ficar a temperatura média de 15, aí 4, 5 no final do dia. Agora deixa eu te mostrar aqui. Aqui a gente tem um lavabo, gente. Olha só. A pia é aqui fora, tá, gente? Tem uma torneira manda comando, água quente e fria, bem diferenciada aqui. E aqui é a parte do sanitário, gente, ó. E olha que sanitário mais diferente. Redondinho. Parece duas caixinhas de... Aí, aqueles... aqueles fones da Apple. Os iPod aquele, né? Como é que é o nome? Esqueci o nome. Aquele fonezinho que vem na caixinha. Gente, olha só. Aqui, voltando pra casa, ó. Uma garagem pra dois carros, tá? São dois portões independentes. Pode abrir um, não precisa abrir o outro. Sai direto no portão lá da frente de ferro. E eu não tenho controle aqui. E aqui, gente, ó, também tem... Eu vou dar a volta depois. Tem acesso pra estacionar o carro aqui, hein? Tem um lugar pra você fazer um canil. Tem um lugar pra você plantar sua parreira lá. Vou te mostrar depois, tá? Agora vem aqui, eu quero te mostrar os dormitórios, as suítes. Ó, gente, até aqui é papel de parede, ó. Aqui, então, espera pro radiador, tá, gente, aqui, pra esquentar o ambiente aqui da casa. E agora vamos subir que eu vou te mostrar. Tem uma suíte master lá, gente, com uma banheira, coisa mais linda, uma vista sensacional. Quero te mostrar ela agora. Diz pra mim aí onde você gosta de ver vídeo, se é na praia ou na serra. E em breve nós estaremos na capital também. Ó, aqui, gente, então é tipo um mezanino. Um lugarzinho pra você sentar, ler um livro, né? Olha que legal isso aqui, gente. Deixa eu mostrar a vista daqui de cima, ó. Bacana, né? Agora aqui, vamos acessar, então, a primeira suíte. Seja bem-vindo, então, à primeira suíte aqui da sua casa. Olha que interessante aqui, gente, ó. Uma mesa grande... Um pranchão de tábua aqui, gente, ó. Tomadas USB para você botar o note. Televisor, uma cama de casal. A suíte tá ali. Aqui já tá com radiador, ó. Olha só isso aqui, gente. Uma sacada linda aqui, gente, ó. Com sol praticamente o dia inteiro batendo aqui, ó. Demais, né? Tudo que tá na casa vai ficar, tá, gente? Lembrando que o proprietário estuda parcelamento, tá bom? Aqui é o banheiro dessa suíte aqui, gente, ó. Tem tipo uma cor de porcelana, um cabelo preto. Olha aquele vasinho esquisito de novo. Tô brincando, não é esquisito, tá, gente? É diferente, tá? E aqui o box, tá, gente, ó. Chuveiro, então, a gás com o box, tá? Agora eu quero acessar, então, a segunda suíte dessa casa incrível. Você vem comigo? Então vamos lá. Se você puder, deixa seu like, se inscreve no canal e vamos aumentar aqui o engajamento disso aqui, gente, para que um dia você possa ser atendido por mim. O que que isso vai me ajudar e te ajudar? Quanto mais pessoas virem a casa,
né? Mais alcance vai ter o imóvel, a gente vai estar conseguindo chegar na pessoa que realmente está procurando uma casa aqui, tá bom? Então, você faz parte do crescimento do canal, muito obrigado, Deus abençoe você, te dê muita saúde e prospere seus dias, tá bom? E agora, vamos continuar aqui, gente. Eu entrei aqui, aqui tem um banheiro dessa segunda suíte. Olha que diferente, né? É um porcelanato. Esse vaso aqui é bem diferente, né? A gente não tinha visto assim, né? Ó, aqui então uma cama de casal. Top, cabeceira estofada, quadro. Ar-condicionado já tá instalado aqui. Aqui a gente tem uma sacada também, gente, ó. Bem grande, bem espaçosa. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar o terreno daqui, ó. Ó, então aqui o carro vai entrar por ali, tem dois portão. E aqui ele tem, se quiser, um desvio aqui pro lado, ó. Não pode deixar aqui, ó. E ali tá fechado, gente. Eu imaginei que aqui talvez o proprietário tinha cachorros grandes, tipo pastor alemão, assim. Imagino que ali o cercadinho seja um canil, então, né? Que fez pro cachorro. Ali pra secar a roupa tem todo esse terrenão aqui, tá, gente? Ó, que pode ser explorado por você. Pode criar uma parreira aqui, pode criar uma fábrica de chocolate. E aqui, como é um bairro novo, tá, gente? Tem só casas bonitas, casas novas, arquitetura bem contemporânea, bem moderna aqui da Serra Gaúcha, tá bom? Então essa aqui, então, é a segunda suíte. Deixa eu te mostrar a suíte master, você vai se apaixonar, meu cara. Mas antes, tava esquecendo aqui, olha só. Nessa suíte aqui tem um close maravilhoso aqui, gente. Olha só que legal. O proprietário aproveitou aqui, né, fez um armário. Deixa eu te mostrar aqui, gente, ó. Fiz esse armário aqui, botou a TV, botou aqui embaixo, então, algumas gavetas, algumas banquetas ali. E aqui atrás ele aproveitou para fazer, gente, olha só, um close maravilhoso aqui, minha gente, ó. Todo rebaixado aqui em gesso, bastante luz aqui, bastante luminária. Essa porta, inclusive, tá vendo, tem até automação, gente, ó. Ela abre sozinha, deixa eu te mostrar, ó. Você fecha ela aqui e... logo, logo, ela se abre sozinha. Não abriu. Antes ela tava abrindo sozinha, tá, gente? Mas, tô brincando, não é automação, não. Ó, aqui, ó, é só. Ali, ó. Ah. Tá bom, gente? Então aqui é a segunda suíte. Deixa eu te mostrar agora a terceira suíte, gente, que é a suíte master. É a mais top, é a mais linda. Então, seja bem-vindo à sua suíte master aqui na Serra Gaúcha, gente. Olha só que maravilhosa, gente. Linda, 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 linda. Olha só, eu vou começar aqui te mostrando então essa parte aqui do close, gente. Olha o tamanhão disso aqui, gente. Olha só, aqui a gente tem então um espelho, um lugar para você colocar umas decorações se quiser, bastante armários, bastante gavetas com vidro aqui também, mais aqui para colocar os cabides aqui, gente. Linda essa casa, duas poltronas. Aqui tem mais uma penteadeira com espelho aqui, gente. Olha que legal esse espelho aqui. Bem diferenciado, né? Aqui tem até a foto do Bob, ó. Olha só, gente. Aqui a gente acessa, então, a sacada aqui da... eu quero te mostrar. Deixa eu só colocar um quadro aqui. Olha só, aqui é a cama de casal. Aquele quadro ali caiu lá de cima, tava em cima da cama. Cama de casal. Aqui nós temos dois espelhos, cabeceira estofada aqui, gente, ó. Bacana, toda rebaixada em gesso, gente, ó. Linda essa casa aqui. O televisor já tá instalado lá. E aqui nós temos mais uma sacada aqui, gente, ó. Virada pro norte também, tá? Sol o dia todo aqui, praticamente o dia todo aqui. Uma vista linda. Ó, tô curioso que nem você. Vamos ver o que tem aqui embaixo, ó. Tem acesso ao seu terreno ali, gente, ó. Inclusive, o terreno é todo murado, tá? E já tem vizinho de todos os lados aqui. Se você olhar, é tudo casa nova, tá, gente? É um bairro que tá em ascensão. Tá crescendo pra caramba. Só casas novas, né? Então, é um bairro que tá valorizando bastante aqui em Gramado, tá? Hoje, em torno aqui de 800 mil o terreno. Só pra você ter uma ideia, tá? E aqui é a sua sala de banho, meu cara. Olha que lindo isso aqui. Seja bem-vindo à sua sala de banho, então. Uma banheira de hidromassagem, com mármore, tem rebaixamento em gesso, com sanca.
Aqui tem uma cuba gigantesca, deca, espelho para tudo que é lado. Aqui você pode estar tomando seu banho tranquilo, ninguém vai te ver, tá? Gente, os vidros são fumê, tá? E você consegue enxergar todo o vale lá embaixo, ó. Lindo demais isso aqui. Aqui a gente tem então a parte do box, um chuveiro a gás e a parte do sanitário, tá, gente? Esse porcelanato aqui eu nunca vi, tá, gente? É bem diferente. Eu acho que é um pouco antigo esse aqui. Mas é bonito. Achei legal. Rebaixamento em gesso. E essa é a casa que eu queria te mostrar hoje, gente. Aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, tá bom? Deixa eu só te mostrar, talvez você não viu o quadro. Deixa eu te mostrar o quadro aqui. Olha só, vem cá. O vento derrubou, mas já vamos botar depois ali, tá? Olha só, gente, ó. Bonito esse quadro, né? Gostou do quadro? Quer comprar a casa então agora? Então clica aí e vem buscar a chave da sua casa, meu querido. Quero te agradecer por você ter visto o vídeo até aqui, tá bom? Muito obrigado de coração. Desejo que Deus realize os desejos do seu coração, que você ganhe sabedoria e até o próximo vídeo, gente. Até mais. Tchau.